Para participar. Vocês acham que os homens não vão participar da temporada? Os homens vão participar, sim. Hoje eu tenho uma pessoa, vou apresentar para vocês essa pessoa. Vou descrever ela mais ou menos com uma palavra, acho que vocês vão sacar na hora. Nova York. Sim! Estou falando de Jaime Ribeiro! Olá, olá todo mundo! Muito prazer. Para quem não me conhece, sou o Jaime, como a Vanessa já falou, adiantou, tô em Nova York e está aberta a conexão Nova York, Flórida, Flórida, Nova York. Conectados. Hã? Exato, mas Hã? Hã? peraí, que não é assim que você se apresenta. Você fala, como é que você se apresenta para as pessoas do seu canal? Ah, eu não, sabe que eu não tenho um jeito de começar sempre. Normalmente eu falo, olá, e aí, É oi, sabe? nada. Alguma coisa assim. No Snapchat você não fala, bom dia, Nova É York! verdade, no Snapchat eu sempre falo isso e as pessoas, às vezes, um dia eu não falei, aí choveu de mensagem no Snap mesmo. Hoje você não falou bom dia, Nova York, eu sinto saudade quando você fala bom dia, Nova York. E é engraçado, né? E lá pegou, ficou. Ou é boa tarde, Nova York, ou é bom dia, Nova York. Se eu tô Viu? gravando à noite, é boa noite, Nova York. Bom saber que você tá ligado no meu Snap. Eu estou, claro, eu estou ligada em todas as pessoas que participam aqui dos Domingudes, são pessoas que eu acompanho. Inclusive, se você quiser que eu convide alguém para participar da nossa segunda temporada dos Domingudes, você pode deixar o seu comentário aqui embaixo desse vídeo mesmo, tá? Que eu vou entrar em contato com a pessoa, vou convidar a pessoa, vamos ver se ela aceita, né? Porque não são todas as pessoas que de repente aceitam participar, mas eu acho que não haverão. Eu já dei uma sugestão. Ah, é? Já? Tá, já tá anotado para você já. A gente já falou sobre essa pessoa que mora em Nova York, tem um canal aqui. É verdade, é verdade. Bom, enfim, vamos Mas parar de falar. enfim. Olha, gente, calma. Jornalista com atriz num programa não dá muito certo a gente falar de várias coisas menos do que a gente tem que falar, na verdade, né? Estou aqui com a minha cola, tenho várias coisas para perguntar para o Jaime, vamos ver se vou conseguir. Escolhi falar com o Jaime o tema. Qual que era o tema? Jaime, qual que era o tema, Jaime? A gente tava. Porque assim, na verdade. Peraí, que eu tinha anotado o tema. Eu tinha anotado o tema, gente, Se pra quiser, eu te vocês dou uma verem. cola. Qual é o tema, Jaime, do programa? A gente conversou, né? E eu tenho recebido muitas mensagens de pessoas me pedindo para falar sobre o meu treino na academia, sobre como é que é a minha rotina de alimentação. E algumas pessoas, a maioria das pessoas, elogia e faz comentários positivos a respeito do meu estilo de vida. Mas, porém, todavia, um ou outro, às vezes manda uma mensagem falando assim: ah, você deveria parar de sofrer tanto e viver a vida e comer o que você gosta. E aí eu comentei com a Vanessa. Por acaso, no dia que a gente conversou e que ela me convidou para estar aqui hoje, eu tinha recebido um comentário como esse. São comentários isolados, mas veio um comentário assim. E eu comentei com ela, a Vanessa adorou a ideia. E a gente vai falar sobre isso, né? Sobre essa ditadura, entre aspas, né? Da Na verdade, beleza, o tema, escravidão. Como é que você colocou aí o tema, eu Vanessa? coloquei como não se sentir escravo da vaidade barra saúde. E é sobre isso que vamos falar. Você que está fora do peso, você que está marombado, este é o espaço para você agora. Preste atenção em tudo que vamos falar, ok? Pode começar, o tema está lançado. Pode Tá, começar não, deixa eu perguntar. eu queria começar, Vanessa, exatamente falando sobre esses comentários que eu recebo, né? Ótimo, A pode falar. maioria das pessoas escreve para mim falando: nossa, você me ajuda, me incentiva. Quando eu assisto seus vídeos ou então seus snaps, que agora a gente está na onda do Snapchat, eu vejo você indo para academia, você se alimentando bem. Então isso me serve de inspiração, de estímulo e tal. Eu fico muito feliz. Porque na verdade não é o meu propósito. Eu na verdade estou vlogando a minha vida aqui em Nova York. Eu mostro a cidade e eventualmente eu tenho que parar para comer, né? E aí eu mostro que eu estou comendo, mas não é a intenção de fazer uma lavagem cerebral nas pessoas, porque eu acho isso chato. Eu sei que tem pessoas que são assim, que comem, se alimentam com aquela dieta regrada e elas fazem questão de envolver todo mundo que está ao redor dela. E eu não acho isso certo.
Porque eu acho que isso tem que partir de dentro para fora, da pessoa em si, e não das outras pessoas, né? É aquela questão, você tem que querer mudar, né? Você tem que querer viver esse estilo de vida, enfim, se alimentar de uma outra maneira, abrir mão de algumas coisas que você gosta. Isso tem que partir de dentro de você, né? Então eu nunca fui de fazer essa lavagem cerebral. Mas eu gravo nos meus vídeos e as pessoas gostam e se sentem incentivadas. Isso é legal. Mas ao mesmo tempo, tem uma outra pessoa que acha que eu deveria sofrer menos, parar de sofrer. E é isso que eu queria falar aqui, né? Eu acho que isso que a gente precisa debater aqui, Vanessa, porque assim, eu acho que essa questão de sofrer ou não sofrer, isso também é muito pessoal, isso também é muito relativo e isso também muda de pessoa para pessoa, né? Não sei se você concorda comigo, mas eu acho que assim, isso, a questão de você abrir mão do que você quer, do que você gosta para viver uma vida saudável, para algumas pessoas pode ser sofrimento, para mim não é sofrimento, né? Então, por que isso, as pessoas se sentem tão incomodadas, às vezes, com o que você come ou deixa de comer, né? Na verdade, eu acho assim, eu não abro mão de... É o que eu tava até perguntando, assim, eu até queria te fazer uma pergunta. Eu amo, não é que eu ame, mas de vez em quando eu preciso de um chocolate, entendeu? Aí, eu não consigo abrir mão disso, por exemplo. Eu, na verdade, sou uma pessoa que nunca tive problemas com peso, nada disso. Você é super em forma. Mas você vai pra academia? Eu vou às vezes, mas eu estou me sentindo fora do meu peso, porque meu corpo mudou muito desde que eu mudei para os Estados Unidos. Eu engordei 5 quilos. Então, assim, é muita coisa pra mim, porque eu pesava antes 50 e hoje eu tô com... Era 49, eu acho, que eu pesava quando eu morava no Brasil. Hoje eu tô com 55, então pra mim é muita coisa. As minhas calças, que eram do Brasil, não me servem mais, isso me deixa maluca. É isso que então, eu queria saber, você fica maluca, então? Você se sente me mal? Deixa, eu me sinto mal porque, assim, a mulher, quando engorda, ela engorda no quadril, meu amor. Então a calça não sobe, você entendeu? Essa é a questão, tá? É. Então, assim, eu falei, uma coisa que eu falo, uma vez eu ouvi uma pessoa dizer assim, se você tá fora do peso, não vá comprar uma roupa maior, emagreça para caber na que você já tem. Porque uma vez, se você comprar uma roupa, um número maior, uma calça, um número maior, você tá estimulando, entre aspas, no seu subconsciente, entendeu? A você continuar com aquele peso. A você continuar. Agora, se você se esforçar pra caber na calça que você já tinha, isso vai te ajudar a emagrecer. E isso é o que eu estou fazendo. É uma boa técnica. É uma técnica que eu estou usando para voltar a usar as minhas calças do Brasil. Eu não estou cabendo, estou fazendo exercícios abundantemente com os trocadilhos para diminuir o quadril, entendeu? Mas olha, Vanessa, o que a gente não pode deixar de falar aqui, é engraçado isso tudo, mas assim, isso também varia muito, porque assim, tem pessoas que estão acima do peso, mas é que elas são felizes assim, é que elas Exato. Não querem mudar. Você Exato. Tá precisando voltar para caber na sua calça que você já tem, você tá batalhando para isso, porque esse é o que você quer, o seu objetivo. Mas tem pessoas que como você falou, também engordam no quadril, mas elas estão felizes, elas não se sentem mal quando elas se olham no espelho. E é esse o grande lance que eu queria deixar aqui registrado. Eu acho que você tem que se olhar no espelho, acordar de manhã, e se você se sente bem, se você tem uma autoestima boa, a sua saúde também tá em dia, que eu acho que isso é fundamental também, você não precisa batalhar, sofrer, ir na academia, fechar a boca, parar de comer o que você gosta. Se você é feliz assim, se você tem prazer em ser assim do jeito que você é, eu acho que você não precisa, por exemplo, adotar essa tática de comprar a calça do antigo, do número menor, pra poder caber e voltar a caber. A não ser que você queira isso. Então você tem que querer. A grande palavra aqui é você querer, né? E assim, eu coloco na balança. Então eu, no meu caso, eu prefiro abrir mão de comer uma pizza todos os dias, ou dia sim, dia não, como eu comia antes. Porque eu comecei essa minha vida saudável tem 10 anos, mais ou menos. Antes disso, eu comia pizza dia sim, dia não, cachorro quente, comia coisas assim, com muito carboidrato à noite, que a gente sabe que demora pra você fazer a digestão à noite, depois isso é complicado, depois às 6 da tarde, enfim. Tem todas essas coisas e eu era adepto dessa vida menos saudável. O que você come à noite, por exemplo? Porque é até interessante saber o que você come, que você... Você abriu mão de comer a pizza, como você tava falando, certo? Por exemplo, tem um dia na semana que eu como,
que é o dia do lixo, que a gente chama, né? Eu já vi. Todas as pessoas que fazem isso, que comem regradamente, sabem que você precisa realmente, o organismo precisa, às vezes, de uma gordura a mais ou de um açúcar, né? Porque a gente precisa ter tudo de uma forma balanceada. Então, tem dia na semana que eu posso comer a pizza, mas eu prefiro comer na hora do almoço, por exemplo, porque eu tenho o resto do dia para poder queimar aquela pizza que eu comi, né? Então, tem isso. Mas, assim, isso é muito pessoal também. Tem muitos... Eu não sou nutricionista, não acho legal também passar dicas aqui, por exemplo. Jaime, qual é o suplemento que você toma? Muita gente me pede. Eu gosto de beber água toda hora. Tô sempre com uma garrafa de água do meu lado, porque é bom para hidratar e faz bem para a saúde, faz bem para a pele. Enfim, todo mundo tem uma dica, né? Eu até trouxe esses dois exemplos aqui para mostrar para vocês que, na verdade, todo mundo que você conversar vai te dar uma dica diferente. Algumas pessoas estudaram, que são nutricionistas, outras pessoas não estudaram. Então, assim, isso é muito pessoal, eu não queria entrar aqui nesse ponto da questão. O que eu queria, só concluindo, que eu tava falando do prazer de se olhar no espelho, que eu acho que isso é que é o fundamental. Eu, na balança, na minha balança, pesa mais fechar a boca, comer menos doce, comer menos a minha pizza que eu adoro, o pastel quando eu vou no Brasil. Porque, pra mim, o prazer maior é me olhar no espelho, me sentir bem dentro das minhas medidas, olhando pra mim, olhando pro meu corpo, me sentindo confortável, né? A minha saúde também. Aqui em Nova York a gente anda muito, né? Aqui em Nova York ninguém tem carro. Então todo mundo bate muita perna o dia inteiro. E aí é muito bom você se sentir com mais saúde, com mais disposição, com mais fôlego para encarar essa maratona que é andar aqui nas ruas de Nova York, gravando os vídeos pro canal, que eu faço sempre, diariamente. Então, assim, é bom isso, é bom você se sentir saudável. Para mim, isso pesa mais na balança. Pesa mais do que o prazer de comer o brigadeiro, a pizza, o chocolate. Então, cada um tem que fazer essa análise, pesar na balança e ver qual é o prazer que se satisfaz mais. Tem gente que não abre mão, como a Vanessa, de comer o chocolate, né, Vanessa? Então, pra você, o prazer de comer o chocolate é o que te satisfaz. Exato. Mas então, agora você falando, você mora em Nova York, você tem a seu favor o fato de você andar, certo? O fato de você ter que andar pra fazer tudo já ajuda a gente a manter o corpo em forma. E como que a gente faz? Tem gente que não que precisa pegar o carro. Mora em cidade que tá de carro toda hora. Você entendeu? Precisa ir de carro toda hora. Então, assim, pra essas pessoas, eu posso dizer assim, eu tô meio que quase finalizando pra gente não ultrapassar muito tempo do programa, mas pra essas pessoas que precisam do carro, como o Jaime falou, você tem que querer fazer as coisas, né? Porque eu acho que a gente tem que fazer as coisas obrigado. Se você ser obrigado pra... Sabe? Você se sentir obrigada a fazer alguma doente, coisa. Doente, né? Às vezes a pessoa ficou doente e aí precisou correr atrás. Você não vai fazer. Você não vai fazer direito. Então eu acho que tem que querer. É exatamente o que ele falou. Você tem que se sentir preparado. Eu acho que você tem que pesar na balança exatamente o que ele falou. Se tá na hora de você, de repente, querer emagrecer ou se tá na hora de você querer mudar de emprego. A gente tá falando de saúde, mas isso vale pra várias coisas. É verdade. Se você tá sentindo, tá na hora de você mudar de emprego, você põe na balança o que pesa mais. O dinheiro que você ganha ou o seu tempo com a família? Porque tem muita gente que trabalha e ganha muito dinheiro e não tem tempo de gastar o dinheiro que ganha. Ou então porque trabalha. Ganha muito dinheiro, mas não tem saúde, né? Porque aí trabalha demais e a saúde vai pro brejo. Né? Exato. Então tem que ver o que pesa. Exato. Se põe na balança a sua situação atual, veja o que está te incomodando nesse momento, pesa. O que é mais importante para você nesse momento e corra atrás disso. Pro Jaime, ele gosta de academia, ele abre mão da pizza dele, ele tem o dia do lixo dele. Eu preciso emagrecer porque eu não estou me sentindo bem. É uma questão localizada, como eu já falei pra vocês. Mas eu não vou abrir mão também do meu chocolate. Então, vamos pesar o que eu posso fazer pra melhorar a situação, entendeu? A gente não tá falando, a gente não tá ditando uma regra, nada disso. Eu acho que cada um tem que estar feliz com o seu corpo, não tem com a sua regra. Vida. Não existe regra, exatamente. Ninguém tá te obrigando a fazer nada. E eu acho que, assim, a gente também não pode criticar a vida que o outro leva. Porque eu acho que cada um leva a vida que quer, certo? Então a gente não pode criticar a vida do outro. Se você tá... Nossa, mas você não come isso, você não come aquilo, mas você que quer chato, comer isso... Né? Que chato isso. Coma você. Deixa a pessoa levar a vida que ela leva. Eu estive com o Jaime em Nova York e participei de alguns momentos desses. Estava eu...
com o Lu e o Jaime numa pizzaria, pegamos pizza e o Jaime não comeu a pizza. Gente, acho que não era o dia do lixo aquele dia que fomos comer a pizza. Mas de maneira nenhuma eu fiquei falando pra vocês, ah, essa pizza engorda. Exatamente, não, então assim, não vale a pena. Isso, exatamente. É uma questão de você querer abrir mão de porque assim, toda escolha é uma renúncia, gente. A partir do momento que você quer estar bem com o seu corpo, você precisa abrir mão de algumas coisas. Isso é inevitável. Todas as pessoas que vão pra academia todos os dias, elas abrem mão de alguma coisa. Agora, quem posso... Pode falar. Só pra concluir, é isso que você falou mesmo. Tem que ter força de vontade. Agora, eu só acho que, além da força de vontade, sabe por quê, gente? A força de vontade dá e passa, né? Então, quantas e quantas vezes a gente ouve histórias de depoimentos de pessoas que entram na academia e depois desistem depois de 3 semanas, né? Uhum, então, uhum. Além da força de vontade, eu queria deixar aqui algumas palavrinhas que eu anotei pra não esquecer, que eu acho que são fundamentais. Eu acho que a gente encerra, assim, esse Dooming Good, que eu adorei participar, queria agradecer. Antes de terminar, já tô agradecendo, porque eu tava querendo... que a Vanessa me convidasse, ela me convidou, então muito obrigado. Mas são as palavras que eu queria finalizar aqui esse vídeo, tá? Porque força de vontade não é o fundamental. Dieta e regime também não. Eu nem gosto dessas palavras. Eu acho que você tem que adotar, ao invés de adotar uma dieta, tem que adotar um novo estilo de vida. Eu acho que essa é o grande lance. E essas palavrinhas que eu queria dizer pra vocês, que eu acho que são fundamentais pra todo mundo anotar e virar um mantra, eu acho que é dedicação, disciplina, determinação, né? Porque tem que ser determinado, gente. Não é fácil também. Não é só falar aqui da boca pra fora que eu faço tudo numa boa. Tem que ter foco, determinação, disciplina e dedicação. Você tem que se dedicar a isso. Então, eu acho que com isso a gente amarra bem acho que essa mensagem que eu queria deixar pra todo mundo que tá em casa assistindo agora. E eu acho que a dedicação não é só em relação a isso, é em relação a tudo, gente. Se você se dedica a fazer alguma coisa na sua vida, você vê resultado daquilo que você tá fazendo. Mas você precisa se dedicar realmente a fazer aquilo. Tipo, eu me dedico muito aos Domingudos. Eu não, é o que eu falo pra vocês. Os outros vídeos do canal... eu acho que são um complemento, mas os Domingudos, todo domingo eu estou dedicada, eu me dedico muito. Eu quis criar essa temporada nova, porque eu não queria acabar com os Domingudos, porque eu acho que o Domingudo acabou sendo a cara do canal da Dona Consumista. Apesar de a gente falar de consumo, mas eu acho que o domingo é sagrado pra gente se encontrar, sabe? Então assim, tudo é uma questão de dedicação. Qualquer coisa que você fizer na vida, se você se dedicar, a coisa vai dar certo. Exatamente o que o Jaime falou. E é aquilo. Toda escolha é uma renúncia. A partir do momento que você se dedica a fazer alguma coisa, você está deixando outras coisas de lado. Vai de você perceber e sentir aquilo que você quer. Só para terminar, a gente estava conversando, você falou, tem gente que pergunta para você se você não tem preguiça de ir na academia todos os dias. É aquela coisa. Foco... determinação, força de vontade, né? Todas essas palavras. Então, preguiça. Eu também tenho preguiça de gravar vídeo, eu tenho preguiça de ir pro trabalho, entendeu? Mas a gente sabe tem que preguiça. É importante pro seu canal, né? Exatamente. Você tá construindo a saúde do seu canal, não tá pra saúde do canal, pro canal ir bem, você sabe que tem que mandar preguiça e ir pro espaço, né? E não só pra quem tem canal, mas pra qualquer pessoa. Tem gente que tem preguiça de ir na aula, tem gente que tem preguiça de ir pro trabalho, mas você vai, porque você tem que ir. Então é uma questão... Exato, é tudo igual, gente. Só muda o tema. Trabalho, ginástica, vida, casamento, é tudo a mesma. As regras são as mesmas pra tudo, tá? É isso! Obrigada! Obrigada! Mandou muito bem! Por favor, deixe todos os seus contatos, pode falar onde a gente... eu vou deixar todos os links do Jaime aqui embaixo. Mas é fácil, é a Grande Maçã em quase todos os lugares, tá? E se você gostou desse vídeo, ó, você pode curtir muito, porque agora eu vou... Se você gostou muito deste programa, você pode curtir, porque é o vídeo mais curtido de todos os Domingudos. Eu vou convidar a pessoa para voltar aqui na segunda temporada. Todo mundo clicando no dedão pra cima, hein? Dedão pra cima. Então, se vocês quiserem que o Jaime volte, por favor, curtam, porque é o vídeo mais curtido. Isso vale pra todos, pra os que já passaram e pra os que vão vir ainda. Tem a Dani Delanos, a Carol... Tem a Jenny, tem o Alex, tem o Michael, o Lu, você, não posso esquecer de ninguém, não me deixem esquecer de ninguém, a Josi e a Evelyn, tá? Então vocês escolham quem vocês querem, eu vou convidar para voltar e esse eu inventei isso agora. Não gostei, me matem. Tá bom?
É isso, gente. Muito, muito obrigada. O vídeo está extremamente longo. Desculpas por esse domingo do longo, mas é que foi muito produtivo. Valeu a pena. Obrigada, Jaime, por ter aceitado. Valeu, Vanessa. Obrigado por ter convidado. Muito obrigada. Beijo. Tchau. Tchau.